Olá, eu converso agora com o deputado Helder Salomão, do PT do Espírito Santo, que é autor de uma proposta que isenta os consumidores residenciais de tarifa de energia elétrica, água e esgoto durante a quarentena imposta pelo coronavírus e até um mês após o fim desse período. Deputado, seja bem-vindo ao Palavra Aberta. Estou vendo que o senhor está na sua residência. Como é que estão esses primeiros dias aí trabalhando em casa, sem poder estar no parlamento fisicamente? Eu agradeço a oportunidade de falar com vocês. É um momento muito difícil para todo mundo, para todo o Brasil. Nós estamos cumprindo rigorosamente as orientações, recomendações para ficar em quarentena. Enquanto isso, nós estamos acompanhando remotamente todos os debates na Câmara, inclusive nesse período eu apresentei aqui de casa mesmo, com os mecanismos que nos são oferecidos, mais 4 projetos, além de os 8 que eu tinha apresentado sobre a questão específica do combate à pandemia do coronavírus. Deputado, esse seu projeto, ele vai na mesma linha de uma norma recentemente editada pela Agência Nacional de Energia Elétrica em relação especificamente à tarifa de energia. O seu projeto vai além. Quais são as principais diferenças entre a sua proposta e a norma da ANEEL? Olha, eu apresentei esse projeto, que é o projeto 659, com o objetivo de diminuir o impacto que as famílias terão neste período de quarentena, de estado de calamidade pública e também o decreto de emergência sanitária. É óbvio que as pessoas vão ficar mais em casa, forçadamente. Isso vai implicar num aumento do consumo de energia, de água, e por esta razão, nós achamos justo que o governo, que o Estado contribua decisivamente para que a gente amenize o sofrimento dessas famílias. Isso tem acontecido em vários países do mundo que anunciaram medidas semelhantes. Além disso, é preciso também, eu apresentei um outro projeto, 741, que isenta as micro e pequenas empresas, os empreendedores individuais, os trabalhadores de economia solidária, de cooperativas solidárias, porque também precisamos pensar no drama das pessoas e no drama dos pequenos empreendedores que geram trabalho, emprego e renda. E o nosso objetivo é isenção durante o período da quarentena e 30 dias após o fim do decreto de emergência sanitária, porque assim a gente alivia a dor e o sofrimento das pessoas. Para ficar bem clara a diferença, a proposta da ANEEL, ela simplesmente suspende o pagamento, né? Mas findo esse período, as pessoas vão ter que pagar. A sua proposta não, ela isenta de pagamento. É isso? Exatamente. Por Tá. que nós isentamos, a proposta é isentar? Porque neste período, especialmente, muitos brasileiros não terão condições de manter as suas rendas, em especial os autônomos. Nós estamos falando de uma população de aproximadamente 38 milhões de pessoas. 99% das empresas brasileiras são caracterizadas como micro e pequena empresa ou empreendedores individuais. Ou seja, veja que o drama ele é grande e os países estão anunciando, né, medidas concretas para garantir que as famílias afetadas, que as pequenas empresas, que os pequenos empreendedores afetados tenham condições de superar esse momento e poderem manter renda, emprego e trabalho e as pessoas em casa para se prevenirem da ameaça que é o coronavírus. A isenção, ao nosso ver, é a melhor maneira de apoiar as famílias neste momento de dificuldade, em especial porque nós sabemos que o Estado deve cumprir o papel de proteger as pessoas. Deputado, ainda na linha da comparação, né, a proposta da ANEEL, ela estende essa suspensão do pagamento, né, e não a isenção de pagamento, fique bem claro, também para hospitais e outros serviços considerados essenciais. Só acha que a sua proposta pode caminhar também na mesma linha? Sim, eu creio que há várias propostas que estão sendo discutidas no Congresso Nacional. Inclusive, o Colégio de Líderes está se debruçando sobre as mais variadas propostas.
propostas. A minha proposta, ela tem um objetivo claro de dar esse suporte neste momento de calamidade pública que o Brasil vive e que o mundo vive, mas nós podemos fazer com que a minha proposta receba outras contribuições e a gente tenha uma ampliação desses benefícios para aqueles que estão precisando efetivamente do apoio do Estado nesse momento. O Estado tem o papel de proteger a sociedade e, como nós liberamos os gastos do governo, o governo não pode alegar as metas fiscais. O governo precisa gastar como se tivesse num período de guerra, ou seja, investir para salvar a vida das pessoas. Essa, inclusive, é a expressão que está sendo usada, né? A guerra contra o coronavírus. Deputado Helder Salomão, eu agradeço a sua participação no Palavra Aberta e espero contar com o senhor numa próxima. Agradeço a oportunidade e vamos continuar discutindo, mesmo de casa, hoje e nos próximos dias teremos sessões remotas na Câmara e é preciso que a gente tenha muita, muita confiança, muita esperança e muita fé e atitudes para salvar a vida do nosso povo. Muito obrigada. Eu conversei com o deputado Helder Salomão, do PT do Espírito Santo. Eu sou a magistrada Santana e a gente se vê numa próxima edição do Palavra Aberta. Até lá.